Eu não tô gostando nem um pouco desse voo. Não se preocupa, Obeid. Estamos em boas mãos. O piloto é meu pai. Vai ficar tudo bem. Caros passageiros, aqui é o seu capitão. Não há razão para se preocupar. Estamos seguindo o curso correto. Certifiquem-se de estarem sentados com os cintos de segurança afivelados. Ouviu, Obeid? Falei que não precisava se preocupar. Aqui é o seu capitão. Parece que a tempestade piorou. Então faremos um pouso de emergência por segurança e para possíveis reparos. Nossa, pai! Mandou muito bem aterrissando na tempestade. Obrigado. Espero que não tenham ficado muito assustados. Não? Vai demorar algumas horas para os reparos ficarem prontos. Vocês podem explorar a ilha. Mas olha, não vão muito longe. Eu prometo que não vamos. Tranquilo, tá? Até mais tarde. Nossa! E se usarmos aquilo para atravessar? Claro, você primeiro. Agora é você, Salem! Agora é você, Obeid! De jeito nenhum! Obrigado! Vamos, Obeid! Não tenha medo! Você consegue! Vai, experimenta! É muito legal! Não! Eu tô bem! Obrigado! Obeid, se você não vier por cima, vai ter que atravessar nadando. Hã? Ah, eu não acredito. Vamos, gente. Não tem graça. Eu sei. Não tem graça nenhuma. Mas você é a pessoa mais propensa a sofrer acidentes que eu conheço. Não, eu não sou. Eu só... Ei, galera, olha aqui! Vocês precisam ver isso, venham! Obeid, para de brincar! Eu não tô brincando, mas a pista é incrível! Venham dar uma olhada, venham! Você tá bem, Nano? Estou ótimo, Mansur. Não se preocupe. Onde você acha que esse túnel vai parar? Não faço ideia. Só tem um jeito de descobrir. A gente vai ter que explorar tudo, pessoal. Ótima ideia. A gente vai atrás de você. Olhem só pra isso. Acreditam nisso? Um templo perdido de verdade! Olha só isso! Tá tão escuro aí, como vamos enxergar? Bora descobrir! Você pode ir na frente, eu te sigo. Rapaz, olha a quantidade de tesouros que tem aqui, eu não acredito! Rápido! Se escondam! Venham, venham! Ok. Quem são eles? Vamos, vamos. Precisamos ir pegar o restante.
Eu acho que eles são algum tipo de ladrões. Eles estão roubando tudo por lá. Precisamos detê-los. É errado o que eles estão fazendo. Mas como é que vamos detê-los? Venham, me ajudem. Agora eles vão pensar que o templo é assombrado. Hã? Ah. Não funcionou. Eu tô achando melhor a gente voltar pro avião, né, pessoal? Não, Obeid, ainda não podemos. Eles têm que entender que essas coisas não pertencem a eles. Tá legal. Então o que a gente faz? Hã? O que você está fazendo? Eu aposto que isso vai assustá-los. Olha ali! Um Megasoma Action! Tem razão. Realmente é um belo exemplar. Prontinho. Bom, isso também não deu certo. Então, como a gente vai parar eles agora? Nano! Algumas dessas tochas e um montão de lama, pessoal. Você disse lama? É, confia em mim. Vamos! O quê? Quem é que se atreve a adentrar no templo? Essas coisas não pertencem a vocês. Como vocês ousam tirá-las de nós? Vocês devem deixar o nosso templo agora! Bom trabalho, pessoal. Salvamos os tesouros do templo! E os ladrões nunca mais voltarão aqui. Beleza. Agora vamos nos limpar e depois voltar pro avião. Eu mal posso esperar pra contar pro papai tudo o que aconteceu. Ah, olha vocês aí. Que bom que retornaram sãos e salvos. Por quê? O que aconteceu, pai? Esses arqueólogos aqui. Arqueólogos? Sim, eles são arqueólogos do museu e tiveram um acidente terrível. Sério? Sim, eles estavam em um dos templos mais antigos. Nós sempre achamos que não passava de história, mas aquilo parecia ser bem real, né? Foi. O templo estava cheio de antiguidades que pertencem ao museu. E nós temos uma licença que nos permitia levar as antiguidades para fins educacionais. Mas agora descobrimos que o templo é mal assombrado. Vimos três criaturas de lama, três e uma pequena criaturinha voadora. Três criaturas de lama, hein? Uma pequena criatura voadora. Vocês querem dizer alguma coisa, meninos? Pai, eu acho que houve um mal-entendido. Olha, vocês três são os melhores guardiões de templo que eu já vi no mundo inteiro. Obrigado. E desculpa por ter assustado vocês. Imaginem só se todas aquelas belas antiguidades nunca fossem para um museu por causa de três garotos fingindo ser fantasmas.